programma. Vamos lá. Então, observem: gêneros literários. Gênero lírico, gênero dramático e o gênero épico. Gênero lírico, sentimentos. Gênero dramático, drama. Gênero épico, a configura de um herói. Como a gente viu no vídeo que estava travando, mas a percepção que nós vamos ter é a figura do herói. Certo?                                                                                                                                  └     └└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 └